Alain Lima, sabe se em abril de 2022 começa a demolição da vila? Olha, eu não sei. Eu vou ser muito sincero com vocês em relação a isso. Ao contrário de muita gente que está desanimada, porque parece que o negócio está meio parado, eu nunca estive tão otimista e nunca acreditei tanto que algo ia acontecer para o Santos, nesse aspecto. É, também. Só que a gente não pode desconsiderar... Pô, todo mundo está indo no mercado. O preço das coisas está igual? Não está, gente. Está difícil fazer mercado hoje em dia. Tu acha que não subiu o ferro, não subiu o cimento, o aço? Tudo subiu, cara, na construção civil. Tudo subiu. É meio que inviável querer colocar em prática agora uma obra no momento que a gente está vivendo. A economia tá louca. Todo mundo tinha feito os cálculos baseado em antes de pandemia. Então, a coisa estava muito adiantada. Vai ter que readequar. O Santos se deu ao luxo de criar o que hoje em dia é absurdo. Naquele momento, era natural ter uma ciclovia bonita lá em cima. Uma ciclovia, olha que legal. Hoje em dia, de jeito nenhum, uma ciclovia é um luxo que não dá para querer ter, pô. Vamos enxugar, vamos otimizar. Então, por quê? E se está tendo esse planejamento, é porque querem que a coisa aconteça. Né? E tem uma coisa positiva, levaram até o Frazão, né? O Frazão faz parte agora da W Torre, ele está lá trabalhando. Levaram ele de graça? Ninguém leva ninguém de graça, tudo bem que ele é bom pra caramba na área dele, ele é um cara bom na área dele, mas levaram por quê? Tem já uma relação também com o Santos, com tudo mais, trabalhou aqui no Santos, é um cara que vai ser fundamental, já tá pensando, a empresa está pensando em como potencializar isso, seus interesses dentro dos santistas, pegaram um cara com perfil que entende de Santos, para também trabalhar na arena, ninguém rasga dinheiro à toa. Então, eu, particularmente, posso até quebrar a cara. Estou acreditando que dessa vez a coisa vai andar. É uma empresa muito séria que tem comprovadamente serviços prestados nessa área. Comprovadamente. E não entra para brincar, entra para ganhar dinheiro. Não é benemerência. Ela quer ganhar dinheiro. E para ela ganhar dinheiro, ela tem que deixar o parceiro satisfeito. É assim que funciona, Rafa. Ah, não, com certeza. Eu assino embaixo com esse pensamento seu, Vone. O único empecilho que eu vislumbro aí nessa parceria de Santos e W Torre é porque a captação dos valores por parte da W Torre para a construção da nova Arena do Santos, essa captação ela vem do mercado financeiro. Né? Então, se a economia está desandada, está uma loucura, como nós estamos vendo, dólar beirando R$6, isso dificulta demais para a W Torre buscar esse valor no mercado. Né, para conseguir se capitalizar e fazer um empreendimento desse porte, né, aqui na Baixada Santista. A gente está falando aí na casa de 200, 250 milhões de reais, ou seja, não é pouco dinheiro. Eu não sei se o mercado financeiro está disposto a investir nesse cenário, num cenário em 2022, que a gente vai ter eleição, né, um cenário que a tendência é que a economia continue desandada. Eu vislumbro muita dificuldade, eu entendo que ainda 2022 vai ser um cenário de muita conversa entre as partes, o Santos analisando muito bem as cláusulas, chamamento de audiência pública, né, chamamento da reunião da Assembleia Geral para os conselheiros votarem. Isso daí, pessoal, demanda muito tempo, não é de dia para noite. Isso daí demanda pelo menos aí 6 a 12 meses. Então eu acredito que para colocar uma primeira estaca em Urbano Caldeira, eu chutaria... com boa vontade, 2023. Não vislumbro nada em 2022. Não, tô de tempo de obra, tô com vocês. Se fala muito, quando falou em abril de 2022, é por causa do aniversário. Eu já ouvi de conselheiros do Santos disso. Ah, abril de 2022 vai ser novidade da Arena. Vai ser novidade da Arena. Acho que até pode ser a novidade da Arena, mas pode ser a diretoria falando assim, ó, tá tudo certo com a W Torre, com a gente, com a prefeitura. Agora a gente vai pra parte de liberação das coisas da prefeitura, que demora tempo também, e da parte dos sócios, né, da Assembleia Geral dos Sócios vai convocar. Eu acho que abril de 2022 pode ser esse anúncio. Não, coloca uma pedrinha fundamental lá, né, Rádio? Ó, pedra fundamental. Não começo de obra, né? Não adianta para brigar com o mercado. Só que vai para frente, vai. Agora vai depender da economia. Isso aí é que nem na casa da gente. Tá todo mundo assim. Não, só tá trocando certeza. De carro hoje quem tá com muita grana. Porque virou um luxo, tu vende, né, bem teu carro, mas tu paga uma fortuna no outro. Virou um luxo, né? Um artefato de luxo. E o ministro da Economia falou, a gente tem que fazer muita besteira para o dólar chegar em R$5, né? Chegou e quase batendo 6. Então, assim, nada me vislumbra, nada me faz crer que no ano que vem, o ano eleitoral, de eleição presidencial, que teremos um mercado mais tranquilo. Não, o mercado vai oscilar demais. O dólar deve bater ainda mais do que já está.
Essa é a tendência, muita especulação em ano eleitoral, né? Porque ninguém sabe o futuro do país, qual vertente vai vencer. Então, vejo que a W Torre vai ter muita dificuldade de ir ao mercado e captar esses recursos. Porque é bom lembrar, para quem está nos ouvindo, né? Não é a W Torre que aporta esses 250 milhões dela, do banco dela, né? Não é dinheiro da W Torre. A W Torre, ela vai ao mercado, né? Ela capitaliza-se e ela faz esse investimento, né? Isso é bom entender, essa engenharia financeira. Então eu vejo que 2022 ainda vai ser um ano de muita conversa, muito alinhamento e só espero que a pedra fundamental não seja igual da ponte, né? Santos Guarujá, né? Que teve até governador que veio inaugurar a maquete. Aqui a ponte não saiu até Bonita, hoje. hein? Que maquete bonita, hein? Era Que maquete bonita. linda. Oh, gostei. Era bonita. E era na ponta da praia mesmo, né? Não era lá na cidade, era na ponta da É. praia. A ponte Ó, seria, né? o Carlos Henrique, ó, a gente quer time. Concordo, mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. Isso aí, o Santos não vai ficar botando dinheiro. O Santos depois vai ser que nem o Palmeiras. Você, o cara vai ter concessão lá, o cara vai explorar, o cara vai tudo, e o Santos vai ter uma casa legal. Vai ter um lugar bacana e vai ter seus rendimentos. Então o Santos vai deixar de ter um estádio que hoje em dia dá muito trabalho e é ultrapassado e dá uma limitação. Vai ter uma casa que vai poder estar melhor e não vai estar gastando, vai ganhar lá na frente, entendeu? Então isso aí não tem nada a ver com o dinheiro do time. O time, o Santos, vai ter bom ou ruim, independente de ter ou não a arena, né, nesse momento. Só que a gente vê que os modelos de quem optou por ter essas arenas foi bom para todo mundo. Claro que ninguém foi tão Ah, bom que nem a do sim. Corinthians, né? Que ganhou uma arena milionária e não paga nada, né? Esse aí, que nem esse aí, isso aí, que Pô, nem mas esses, ninguém teve tão bom. eles estão com a dívida da Arena até hoje, viu? Eu assim, Como né? a dívida, mas não paga até hoje? Tá bom, mas continua enrolado Ah. lá, né? Continua. Eu acho o modelo do Palmeiras muito bom, que seria o modelo do Santos. Eu acho muito Sim, bom. sim.